Eu sou o André, do quarto ano de informática. Queria deixar aqui o meu relato sobre como que foi fazer o curso, como que é o IF para mim e principalmente como que é a sala que eu estudei por 4 anos. Bom, é uma sala homogênea, apesar de ter suas diferenças, todo mundo se ajuda, se gosta e se respeita principalmente. Só por isso que foi possível conviver. E sobre o IF em si, eu diria para mim que é uma casa que eu nunca tive. É uma família que eu pude escolher, porque nela foi onde consegui identificar o que eu gosto, o que eu quero trabalhar, quem eu sou e ter mais consciência política e social. Então eu diria que o IF é de todos. E você também pode estar nessa família algum dia. Bom, oi, eu sou o Marcos. Queria falar um pouco da minha experiência, como que foi aqui no IF. Bom, primeiramente queria agradecer a cada um que fez parte disso, certo? Falar que foi, querendo ou não, um momento marcante assim, na minha vida. Foi diferente, claro, uma experiência bastante diferente do que a gente é acostumado. E queria agradecer a cada um que fez parte disso. Porque, querendo ou não, teve grande, como é que fala, marco na minha vida. E aí, rapaziada, só tenho a agradecer aí a escola aí, o IF, que acabou me ajudando bastante aí na minha caminhada. Passamos aí por algumas adversidades também, por conta do excesso de trabalho, algumas coisas aí, mas faz parte, as amizades é o que prevalece. Tamo junto. Bom, galera, meu nome é José, só tenho a agradecer aí de coração a todos que estiveram compartilhando esses momentos comigo, né? Minha família, os amigos, colegas, foram momentos muito legais juntos, uma emoção muito grande. É muito bom estar aqui, foi um prazer compartilhar os momentos com o pessoal, se divertir, as brincadeiras, as risadas. E é isso, de coração, agradecimento, agora o que vem pela frente, tamo aí. Bom, eu sou Vinícius Manuel, do quarto de informática, mas meu apelido é Rochelle, e quem diria que esses 4 anos passaram tão rápido, né? Nada foi perfeito nesses 4 anos. A gente teve 2 anos de pandemia, foi horrível, não vou mentir, mas no fim a gente acabou voltando presencial, nem tudo deu certo na presencial também, mas estamos aqui. Tô na minha reta final do ensino médio. E quem diria, eu já sou adulto, nunca imaginei que isso passaria tão rápido. E eu queria agradecer a todo mundo que participou da minha jornada, conheci pessoas incríveis aqui no IF, tanto é que acordar super cedo e de outro município para cá, essas pessoas que me ajudaram a continuar nesse lugar. Então só tenho a agradecer, muito obrigado por tudo. Menos o Pedrinho, tô zoando. Bom, meu nome é Rafael e a minha experiência aqui no Instituto, eu diria que foi uma das melhores da minha vida, porque tipo, o Instituto para mim, ele foi literalmente uma parte mais importante na formação de quem eu sou, tanto como pensante no requisito sociedade, quanto no requisito individual mesmo, para mim, tipo, minha moral em si. Então, o Instituto para mim, ele significa muita coisa, e para mim está sendo tipo, bem doloroso essa despedida, mas eu acredito que vai ser para algo melhor, por exemplo. Agora, novas possibilidades estão a chegar. Bom, muito obrigado a você que está me escutando nesse momento e valeu. Oi, meu nome é Vitor. Bom, o IF me desenvolveu muito como pessoa, além como profissional, que onde eu vou estar no mercado de trabalho. Eu que vim de uma família simples, nunca imaginava, quando eu tinha 10, 12 anos, que um dia eu estudaria numa escola como o IF antes de fazer uma faculdade. E o IF me proporcionou também uma visão maior sobre o meu futuro. Sobre a sala, eu agradeço às vezes que
pessoal tentou sempre tentar conversar comigo, que eu sempre fui uma pessoa mais quieta. E agradeço também os eventos para a arrecadação do dinheiro de formatura, que a sala participou, que no começo eu estava desanimado a participar, mas a sala me motivou a participar e isso também me desenvolveu como pessoa. E aí, meu nome é Lucas, eu estou no quarto ano de informática. Eu agradeço muito a Deus por estar aqui. Agradeço ao apoio dos colegas e dos professores que contribuíram nessa caminhada. Muito obrigado. Olá, gente! Então, eu estou super contente. No começo eu estava super nervosa para me acostumar aqui, mas eu me adaptei bem. Estou super contente, né? Meu último ano. São vários momentos, várias emoções aqui no IFE. Sou muito grata pelos momentos proporcionados aqui pelo IFE, pelos professores, pelos alunos. E é isso. Agradeço a todos. Oi, meu nome é Milena, eu queria agradecer a todo mundo que participou desses 4 anos de ensino médio aqui no IFE, por todos os perrengues que a gente passou. Agora estamos na etapa final, TCC quase pronto, queria agradecer a todos os amigos que eu fiz aqui, não só da parte de aprendizado acadêmico, mas também de aprender a conviver em sociedade, aprender que agora nesse novo ciclo de vida adulta é tudo diferente. E é isso. Pronto. Oi, meu nome é Maria Eduarda Polinário, tenho 2 Maria Eduarda, então vou definir o IFE como que foi pra mim. O IFE foi difícil, mas a experiência toda foi boa e é reconfortante que tá acabando, porque eu já não tava aguentando mais, ali tem uma árvore seca, se eu tô igual, se não pior que aquela árvore. Tô no Bico do Corvo já, mas tá faltando só 3 meses. E eu quero agradecer a todo mundo, os professores, as amizades que eu fiz aqui no IFE e desejo sucesso para todos nós. Um beijo, até a próxima. Primeiramente, eu queria agradecer a minha família por ter me colocado aqui, me encorajado bastante, meus amigos, meus colegas, os professores também. E se fosse resumir a escola em uma palavra só, eu queria resumir com oportunidade, porque eu sinto que essa escola oferece uma oportunidade muito boa para as pessoas que vão estudar em outras instituições depois dessa. E uma palavra final para a mensagem, no caso, seria 3 vezes sim. Sim, sim, sim. Ai, meu cabelo vai ficar tudo bagunçado com esse vento. Calma aí, que eu tô arrumando meu cabelo. Oi, oi, meu nome é Maria Eduarda, mais conhecida como Seija. E, bom, o Instituto Federal pra mim foi uma grande oportunidade. Olha, posso dizer que eu evoluí em várias áreas da minha vida, profissional, acadêmica, pessoal. Ganhei uns traumas, vai fazer o quê, né? Faz parte. E, olha, agradeço primeiramente a Deus por ter sobrevivido até aqui e por essa oportunidade maravilhosa. Agradeço a todos meus amigos que tornaram essa jornada um pouco mais fácil, um pouco mais leve. Alguns não, mas faz parte. E, bom, é isso, gente. Muito obrigada por tudo. Obrigada à minha família e a todos que me deram o suporte. Beijo, beijo, gente. Olá, meu nome é Larissa, mas também me chamam de Laraissa. E, bom, a minha experiência aqui no IFE ela foi muito boa. Não só na vida acadêmica, mas também na minha vida pessoal. Eu agradeço muito a todas as amizades que eu fiz aqui, a todos os professores e também aos desafios, porque me ajudaram a amadurecer. Vou sentir muita saudade do povo da minha sala e da escola no geral. E é isso.
Yara. Eu já estou também na humilhação que eu tive que subir em cima de uma pedra, que eu achei desnecessário. Mas tá bom, a minha experiência no IFE foi muito boa. Tem seus momentos, porque como a gente fala, o IFE não é um bicho de sete cabeças, tem umas 10, mas tá bom. Ele me ajudou muito com experiências pessoais, me fez crescer muito como pessoa. E eu acho que foi um dos melhores momentos da minha vida, melhores fases. Aqui eu conheci pessoas incríveis que eu quero levar pro resto da minha vida. Eu desejo tudo de bom pra todo mundo. E... como o pessoal adora, tá duvidando muito que eu solte um. Livre Stone! Valeu, gente! Oi, eu sou a Ana Júlia e eu não sei nada o que falar daqui, porque... mas a melhor parte do IFE foi os amigos, principalmente as saídas pra ir na CAI conversar com o Fábio e o Moab. Beijo! Oi, eu sou a Tainá, mais conhecida como Thay, aqui no IFE, e eu quero dizer que em meio a tanto desespero nesses 4 anos, o IFE me trouxe bastante experiência, tanto na vida profissional e pessoal. Então, eu agradeço a escola como um todo, o ambiente que eles proporcionam pra gente e aos alunos que ficaram com a gente até esse último ano. Beijo, tchau! Oiê, eu sou a Gil e nesse momento acabei de sofrer um bullying, que eu tô em cima de uma mesa porque não dá o tamanho. Eu quero agradecer tudo que eu passei no IFE e pra mim os melhores momentos foram fugir do Fábio pra matar a aula. E eu fico tanto nessa escola que ao invés de eu conhecer meu namorado numa praça de alimentação no shopping, eu conheci ele aqui. E é isso, gente. Obrigado por estragar minha saúde mental. Te amo, IFE. Bom dia, gente. Fala oi! Eu sou a Pamela, eu tô aqui em cima de... Da mesma forma que a Giovana, eu sofri bullying, tô em cima de uma cadeira, então também é desconfortável, não ligue pra minha cara de desconforto. Bom, primeiramente, 4 anos, não tenho mais que agradecer primeiramente a mim, né? Porque eu tô aqui firme e forte, passei muito perrengue, ninguém pode dizer que eu sou fraca, porque... Me formei no IFE, né, gente? Primeiramente, agradeço por todas as forças que eu aguentei. Passei por pandemia, adaptação do ensino médio, pelos mapas mentais da Gabi. Eu tenho muito a agradecer também aos meus familiares, a todo o apoio que eu tive. Sem vocês, eu não teria conseguido. Agradeço também aos principais responsáveis pelos meus surtos e estresse, que são os professores, não é mesmo? Se não fosse vocês, eu não estaria aqui hoje, né, comemorando essa etapa da minha vida. Agradeço muito a vocês, apesar de eu ter reclamado muito. Agradeço de coração, porque vocês foram essenciais, fizeram as aulas serem espetaculares, sempre dando um jeitinho de alegrar nosso dia. E, claro, eu não posso deixar de agradecer aos meus colegas, que aguentaram, tiveram muita paciência comigo, porque eu reclamei os 4 anos inteiros. Por favor, gente, eu espero não ver mais vocês, não quero ver vocês nunca mais. Eu quero ver vocês lá, sei lá, outro país, USP, outra cidade, com a família de vocês, criando a história de vocês. Ansiedade, alegria, é uma mistura de muitas emoções, então eu tenho que agradecer de coração a todo mundo. Se eu tô aqui hoje, cada um de vocês fizeram parte dessa história. Muito obrigada, agora eu vou fazer a redação da Fabi, que eu esqueci. Gabi! Oi! Eu sou o Will Gomessa. Eu sou a Grazi Cernella. E esse foi o nosso... último vídeo. Literalmente. Oficialmente. Feliz. Ou infelizmente. Com alunos do Instituto Federal.
Viemos aqui primeiramente agradecer a Deus, aos nossos familiares, aos amigos, aos professores, todo mundo que participou, né, que esteve com a gente nessa nossa jornada, que não foi fácil, né, amigo? Foram 4 anos muito longos, muito intensos, e a gente só tem a agradecer pela participação dos nossos familiares, nossos amigos, professores, servidores, funcionários, todo mundo que fez parte dessa nossa etapa. É, todo mundo contribuiu, né, um pouquinho com a nossa evolução, como profissional, como pessoas. Eu acho que a gente vai sair daqui melhores do que a gente entrou, né? Com certeza. O Instituto Federal é uma instituição, assim, de ensino exemplar, mas muito mais que isso, ela nos ensina a ser boas pessoas, bons cidadãos. Eu acho que isso não tem preço que pague, né? Com certeza. Estamos aqui no nosso último dia de aula. Literalmente, último dia de aula. 5 de dezembro. Terça-feira. Letivo, né? Último dia letivo antes das recuperações. E assim, aproveitem muito quem está ficando aí no Instituto Federal. Aproveitem como se não houvesse amanhã, porque pra gente vai ter mesmo. Até mais, a gente falou que não ia ficar com saudade, mas já estamos com saudade. É, a gente fica chorando nos corredores, né, reclamando do sábio, reclamando de tudo, mas ó, no final a gente realmente fica com muita saudade, porque aqui a gente viveu muitos momentos bons, né, que a gente vai levar pra vida inteira. Tá marcado pra sempre no nosso coração, na nossa história, tantos momentos únicos que a gente viveu aqui. Exatamente, aproveitem o Hopi Hari da Gabi, aproveitem todas essas coisas, laboratórios, aproveitem tudo. E é isso, né, amigo? Acabou. Isso. Já era. Já era. É até estranho pensar, né? É até estranho pensar, né? E agora? Agora vamos seguir os nossos sonhos, né? Com uma bagagem muito boa. Cada um seguindo o seu caminho e levando sempre um pedacinho de cada colega, tudo que exatamente um com o outro. Dentro das desavenças, dentro dos acertos e dos erros, a gente sempre aprende. E espero que cada um possa levar o melhor disso tudo. Com certeza. E a gente vai levar, né, amigo? Com certeza. Agora vamos seguir nossos sonhos, né? Como eu tinha falado. Vamos ser nossos profissionais, ótimas pessoas. E é isso, gente. Muito obrigada, né, amigo? Um bom dia. Acabou. Obrigado. Tchau. Eu acho que nem se eu já tivesse ganho eu viveria sem toda essa vontade de voar que tem nessa caminhada que eu fiz virar estrada que me faz sentir tão bem. Um dia eu sei que a gente ainda vai rir de tudo isso. Eu sei que eu vou querer voltar pra fazer tudo igual. Talvez não seja fácil tirar do coração e pôr na sola do sapato e ver que todo mundo acha que você tá errado. Tem que acreditar numa certeza que é só sua, fazer isso virar música e seguir sempre focado e sempre conviver com a incerteza do momento de se lutar pra ser quem é. Eu luto faz tempo, mas é que a minha escolha é só minha e eu escolho que já é hora do voo, que hoje o céu já fez silêncio. Eu acho tão bonito quando a gente segue um sonho e não quer mais voltar. Eu acho tão bonito quando a gente segue um sonho. Se eu já tivesse ganho, eu viveria sem toda essa vontade de voar que tem nessa caminhada que eu fiz virar a estrada que me faz sentir tão bem. Um dia eu sei que a gente ainda vai rir de tudo isso e sei que eu vou querer voltar pra fazer tudo igual. Talvez não seja fácil tirar do coração e pôr na sola do sapato e ver que todo mundo acha que você tá errado. Tem que acreditar numa certeza que é só sua, fazer isso virar música e seguir sempre focado e sempre conviver com a incerteza do momento de se lutar por ser quem é. E eu luto faz tempo, mas é que a minha escolha é só minha e eu escolho que já é hora do voo, que hoje o céu já fez silêncio.
Eu acho tão bonito quando a gente segue um galerinha, sonho vai tudo e não aqui. Quer mais voltar. Tchau pra vocês, some logo, não aguento mais vocês aqui.